Oi, pessoal. Abrindo o conteúdo desta noite, vamos apenas somar algumas informações que vão complementar dois dos nossos vídeos recentes. Esclarecendo algumas dúvidas, o Phil trabalhou em projetos de bases subterrâneas terrestres e submarinas por 17 anos. A respeito da velocidade do veículo, que interliga todas as bases, iniciou com Mach 2 e passou posteriormente para Mach 5. Tendo em vista que todas as informações vieram da década de 90, não temos ideia de qual velocidade este veículo percorre agora, interligando as bases. Mas podemos supor que seja absurdamente veloz. Então, o tempo que seriam horas, talvez, agora sejam poucos minutos. Como últimas informações a respeito, queremos informar que faremos uma pesquisa sobre túneis que existem debaixo do nosso país. Não estamos prometendo nada, é só uma informação. Também queremos fechar o ciclo a respeito do fio, adicionando pequenas coisinhas que ficaram de fora, principalmente referentes à sua última entrevista. E também queremos transmitir um recado da sua ex-esposa. Na última entrevista, ele afirmou com todas as letras que os governos serão substituídos de forma gradativa. Lembrem-se que ele falou isso na década de 90. Ele também afirmou que existe uma entidade, ele não chamou de ser. Então, ele disse que existe essa entidade superior. Então, acreditamos, isso é ressalva nossa, que existe um ser superior entre outros seres superiores que estão recebendo ordens de alguém. Então imaginamos que seja um ser com uma hierarquia superior aos outros, simbolizada pela ponta da pirâmide Lu. Isso é uma hipótese. Ele novamente enfatiza que você não pode acreditar em tudo o que vê, e ele se inclui e repete a recomendação de que as pessoas façam suas próprias pesquisas, assim como nós também pedimos que vocês façam as suas pesquisas. São as mesmas recomendações. Resumindo, ele disse que existe um ser bem poderoso que manda em todos os outros. Acreditamos que existe um ser poderoso que manda em outros, também poderosos, mas que possuem vassalos, aqueles servos que passam as ordens aos que mandam nos governos terrestres. Uma ressalva, novamente, muitas vezes vemos líderes fazendo coisas ou deixando de fazer e nos perguntamos por quê? É bem simples. Foi a ordem, fazer ou não fazer. Não há questionamento. Nesta última palestra, o Phil prometeu levar um mapa com todas as bases, latitude, longitude, enfim. Seria talvez o ponto que ele não deveria ter ultrapassado. Talvez ele tenha ido longe demais, sem proteção alguma, porque nós notamos que mesmo tendo todas essas informações, em nenhum momento ele fala da interferência de seres multidimensionais positivos. Ou seja, ele não teve interação com nenhum, não se abriu para uma experiência dentro da espiritualidade. Queremos informar também que vamos iniciar pesquisas sobre a cidade que supostamente existe no subterrâneo da área amazônica. Foi uma pista dada na última palestra, quando o Phil mencionou a América do Sul. Então, podem haver sim uma ou mais bases, cidades envolvidas. Vamos ver. Ele diz que o idioma e natura desses seres é incompreensível para nós. E uma das informações que foi dada e que não mencionamos é que o ser Valiantor teria 6 dedos em cada mão e em cada pé. Se vocês pesquisarem a respeito, essas seriam as características primordiais dos nefilins ligados aos Anuna. E ele não fala isso, é uma ressalva nossa.
Nós conseguimos o material, vamos trabalhar como quem trabalha em uma mina, sempre com a aparelhagem de segurança e parando de tempo em tempo para checar se as coisas estão seguras, se nada vai desabar. Então, vamos demorar um pouco para liberar o resultado da mineração dessas novas informações. Vamos apenas acrescentar ao conteúdo informações da Cíntia, ex-esposa, e ela disse que, embora estivessem divorciados, ela o conhecia muito bem, bem o suficiente para saber que ele jamais faria o que dizem que ele fez no fim da sua vida, porque ele tinha convicções religiosas. Então, talvez ele não tenha se envolvido com a espiritualidade porque ele tinha muita convicção religiosa, ele era muito religioso. E também ela tinha certeza que ele acreditava que viveria mais tempo para ver a sua filha crescer. Ele tinha projetos para livros, mais palestras com outras pessoas envolvidas que aderiram ao seu chamado. E ela diz que em uma conversa com o irmão, seu ex-cunhado, George, que era piloto de testes na 51, conversando, tocaram em um assunto e o irmão do Phil ficou ansioso e disse que ele parasse com aquele assunto. Não sabemos onde estão, mas a sua ex-esposa guardou registros financeiros que provam e corroboram muitas das afirmações do Phil. Então, queremos finalizar esse conteúdo, esse breve conteúdo de hoje, com uma mensagem dela de forma resumida, e só voltaremos a tocar neste assunto bem mais lá na frente, ok? Meu nome é Cíntia, moro em Portland, Oregon, sou ex-esposa de Philip, nos conhecemos em 86, casamos no estado de Nevada e tivemos uma filha em 87. Divorciamos em 90 e morávamos em casas separadas. Ele morava em um apartamento em Wilsonville, Oregon, e no dia 17 de janeiro de 1996, recebi uma ligação me informando que ele havia partido em seu apartamento, mas que só descobriram isso dias depois. Disseram que foi um AVC, mas não pude ter acesso para vê-lo. Uma ressalva do canal aqui, ela fala da participação dele em palestras, e ele fala de assuntos que não falamos aqui por motivos óbvios, porque não é conveniente no momento. Continuando, ela diz: um dia depois recebi um telefonema de um detetive do condado de Clackamas e havia algo errado. A partida teria sido por causas não naturais. Então ela resume e faz uns pedidos. Primeiro, que a justiça seja feita. Segundo, que o mundo saiba a verdade sobre tudo. Terceiro, que a sua filha possa receber os benefícios que merece. Quarto, que não aconteça com mais ninguém o que aconteceu com ele. Então, ficamos por aqui. Acho que até fomos longe demais. Vamos ter pela frente conteúdos que vão continuar nos ajudando em nossos processos, ajudando a manter a nossa frequência vibracional elevada, e que estarão nos preparando para os próximos níveis de energia que chegarão ao planeta em breve nesse processo de transição. Continue conosco. Gratidão por apoiar e acompanhar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.